Olha eu aqui de novo com o Redmi Note 7 na cor branco. Estou aqui para contar uma novidade para vocês, porque eu descobri como solucionar aquele problema do microfone quando você precisa gravar um vídeo e está em um show e está em um ambiente onde o som está muito intenso, os graves do som emitido ali está muito intenso e ele meio que estoura. Encontrei a solução. A gente vai conferir mais detalhes a seguir. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Estou aqui com o Redmi Note 7 na cor branco. Olha só que lindo o smartphone. Pena que ele tem um problema na captação de áudio, né? Mas a gente vai solucionar esse problema ou encontrar uma solução para esse problema. Algumas pessoas que vinham falar comigo, né, questionar sobre esse problema no microfone, eu falava que a solução seria conectar um fone de ouvido na hora de gravar o vídeo. Isso solucionava o problema, né? Porque o som seria captado através do fone de ouvido e não pelos microfones do Redmi Note 7. Mas eu encontrei uma solução. Existe um aplicativo chamado Open Camera. Esse aplicativo vai substituir o aplicativo nativo de câmera na hora de você gravar um vídeo. Você só vai usar ele nessa ocasião, porque outros recursos ele é meio limitado, principalmente na questão de captação de imagens, porque a câmera nativa tem vários modos. Vou fazer uma pequena demonstração do vídeo gravado através da câmera nativa e depois um vídeo gravado através do Open Camera. Em seguida, vou mostrar para vocês a configuração que se deve fazer no Open Camera para solucionar esse problema, para o áudio não ficar estourado, para os graves não ficarem estourados. Confere aí. E aí, notaram a diferença? Pois é, né? Funciona mesmo, né? Vocês viram a diferença, né? O áudio captado através da câmera nativa em comparação com o aplicativo Open Camera. Agora vou mostrar para vocês como configurar, né? Como deixar o Open Camera configurado para captar áudio sem estourar os graves. Pois bem, pessoal, aqui está o aplicativo Open Camera. O legal desse aplicativo, pessoal, é que ele tem essa seguinte configuração. Olha só que interessante. Quando você vem aqui em configuração de vídeo, você tem aqui embaixo essa opção fonte de áudio. Você pode selecionar várias fontes de áudio, porque o celular ele tem várias fontes de áudio para captar áudio. Inclusive, ele vem por padrão em filmadora. Esse é o microfone padrão que é utilizado quando você grava um vídeo através da câmera nativa. E se você deixar nessa opção aqui, filmadora, o áudio continua sendo estourado nos graves. Aí a opção que eu encontrei, essas duas últimas aqui, ó, que está em inglês. Não sei exatamente se eu vou conseguir pronunciar, né? Optimized for voice recognition. Ou essa aqui, unprocessed. Não sei exatamente se a pronúncia é essa, mas vocês entenderam. Essas duas últimas opções, o áudio não fica estourado e fica basicamente como vocês estão vendo agora nesse vídeo. Olha só. Feito esse ajuste aí na configuração de vídeo, pronto. Só utilizar esse botão aqui para gravar vídeo e ele grava normal, né? Eu não mexi nas outras funcionalidades, mas se vocês descobrirem alguma outra funcionalidade interessante nesse aplicativo, vocês podem deixar aí nos comentários para me ajudar e ajudar outras pessoas também. E outra coisa, por causa desse aplicativo, eu descobri que o problema é realmente nos microfones do Redmi Note 7, porque quando você muda essa configuração, o áudio não fica estourado, você muda a fonte de áudio e o áudio não fica estourado. Então eu só posso concluir que o problema é realmente dos microfones, mas com alguns ajustes de software, esse problema pode ser corrigido. E eu espero que a Xiaomi lance uma atualização para corrigir esses problemas do microfone do Redmi Note 7, que eu creio que através de uma atualização de software ela consegue solucionar esse problema, né? Corrigir esse problema definitivamente. E é isso, pessoal, essa é a dica, né? Deem um like, né, para fortalecer, para que o YouTube possa recomendar esse vídeo para mais pessoas visualizarem. E essas pessoas que estão comprando o Redmi Note 7, elas precisam saber esse vídeo, né, conhecer esse vídeo para não ficar meio que perdidas. Outro detalhe, se você está planejando comprar o Redmi Note 7, tô deixando aqui na descrição do vídeo e também no comentário fixados alguns links, né, confiáveis de compra, porque tem muita gente conhecida de comprar em qualquer loja online aí, e eu recomendo esses links e vocês podem comprar com toda a confiança, sem nenhum problema. E se tiver alguma dúvida antes de fechar uma compra,
Pode me seguir no Instagram, tirar alguma dúvida lá através do direct. Eu respondo lá. Ainda que eu demore uns 2, 3 dias no máximo, mas eu respondo. Então vou ficando por aqui. Essa é a dica. Um abraço e até a próxima.